criar um ambiente agradável para os clientes tá poderem compartilhando aqui com a gente, né? Sentir bem aqui no local, né? Então a nossa preocupação de início, minha e de Claudir, foi criar esse ambiente agradável e a tendência a gente melhorando cada vez mais, né? Para o cliente chegar aqui e se sentir em casa, sentir com vontade de voltar, né? Entendeu? E essa preocupação com compromisso de qualidade, de preço bom e atendimento principalmente, né? Que é uma marca que nós temos que ter. Eu sempre conversei com o Claudinho, inclusive estava no outdoor, atendimento diferenciado. Mas o que falar desses dois empreendedores, né? O Jorge, 10 anos, Jorge, você vai na nossa empresa? 8 anos. 8 anos, né? Chegou do Rio de Janeiro, aqui para São Mateus, virou capixaba já. Esse menino pequeno está ali, ó, já são, né? Adulto formado. Primeiro é o seguinte, quem se dispõe a abrir uma loja dessa são pessoas especiais. Então, Jorge, você e Claudinho, com certeza, a sua família, são pessoas especiais. Porque para mexer com planta, você precisa ter compromisso com a vida. Isso aqui tudo é vivo. Se você trata isso aqui errado, com 5 dias algumas morrem, com 5 dias algumas murcham e algumas ficam doentes. Quem entra numa loja dessa não entra para negociar preço. Entra aqui porque gosta de planta e vai comprar. Você só precisa garantir que a sua planta é boa e vai dar o fruto que está escrito na etiqueta. Entendeu, pessoal? Então é muito simples. Eu desejo para vocês, né, sucesso total e vocês vão ter. São Mateus estava precisando de uma loja dessa há muito tempo. Né? Não tinha, o Jorge ficava lá no quintal dele apertado. Tem mais floricultura em São Mateus, né? Mas desse padrão aqui é a primeira que eu vejo. Eu quero dizer que é com grande satisfação que hoje, 9/7/2016, estamos todos aqui para a inauguração de nossa loja na área de mudas, plantas, ornamentais, frutíferas, gramas e acessórios de jardim em geral. Agradecer de coração todas as pessoas que aqui estão presentes e que continuem vindo, mesmo que seja para passear ou tomar um café conosco, pois será com grande satisfação que iremos recebê-los. Obrigados a todos e que tenham uma boa estadia em nossa loja.